acontecerá aqui na Praça São Sebastião neste domingo a primeira edição do Agita PK, um evento que vem para agitar a população presbiterense e que tem por objetivo tirar todo mundo do sedentarismo, com atividades lúdicas, aeróbicas e ainda muita dança para vocês. Massivo! Cintura, rodilla, al piso, vai, pasa lindo. Nos fuimos fuego. Vamos con el ritmo, cintura, rodilla, al piso, vai, pasa lindo. Olha, o projeto Agita PK, ele iniciou com vários professores, né, como Jefferson André, Francildo Dias, do Colégio Sagrada Família, Tiago Mutante, lá da Academia Associação, Samara Dias, ele aqui onde já está se formando em Educação Física, e diversos outros parceiros que estão junto com a gente, né, nesse primeiro Agita PK que vai estar acontecendo lá na Praça São Sebastião, agora domingo, dia 29. Por que a gente idealizou esse projeto? Porque nós estamos no mês de setembro, o mês do educador físico, e nada mais do que finalizar um mês desse tão importante, né? Como é homenagear esses educadores, homenagear a população, a sociedade que precisa de atividade física, que precisa estar se movimentando, né? A nossa vida, ela é como andar de bicicleta. Se você não tiver movimento, você não tem equilíbrio. Então, máquina parada enferruja. Então, nada mais do que a gente fazer uma ação dessa que possa estar balançando, posso estar agitando Presidente Dutra nessa ação, que eu tenho certeza que vai ser sucesso. Então a gente está convidando, né, toda a sociedade para estar lá presente nesse evento, na qual vai ter frutas que a gente vai estar fazendo, vai ter um sorteio lá de cupons, né, no valor de R$5 para incentivar o esporte, na qual vários parceiros estão junto com a gente, como o Salão Maria Bonita, que dou uma hidratação de chantilly juntamente com a chapinha. Nós temos, por exemplo, parceiros como a G5, que doou academia gratuita, um mês de academia. Nós temos, por exemplo, a Ana Maria Confecções, que doou uma calça da Espaço X. Nós temos, por exemplo, pessoas que... O Salão da Rosa, da Rose, que ela patrocinou, por exemplo, outra chapinha juntamente com a hidratação. Nós temos a Ana Maria, que doou uma calça de academia. Então vai ser um projeto muito bacana, que nós estamos convidando todo mundo para essa ação. E assim, o principal objetivo no final também é que as pessoas saiam do sedentarismo. Com isso, todos podem participar? Sim, qualquer pessoa, criança, idoso, adolescente, mulheres, qualquer pessoa pode estar participando. O evento, ele é gratuito, tá? Lá na praça, domingo agora, a partir das 16h. Então, convidamos todos que cheguem no horário. Então, vai ser uma coisa muito bacana. Vários profissionais vão estar lá, né, fazendo esse evento, esse show. O professor Alessandro Lousado com o Zumba. Nós temos a Aerobó com o Thiago Mutante, eu vou dar aula de aeróbica, vai ter, por exemplo, diversos professores que vão estar com a ludicidade, vão estar orientando como fazer exercícios em casa. Então vai ser um evento muito prático, muito bacana, no qual diversos parceiros estão colaborando com essa ação, como o Ricardo Lucena, o vereador Mando Pingo de Gente, a vereadora Carta, junto com o Dr. Orlando, né? O meu clube, CPO, o Clube Ateca de Ouro, juntamente com os meus alunos. Então vai ser uma ação muito, muito, muito bacana. Então agora, Jefferson, reforce o convite para os nossos telespectadores para que possam participar. Olha, convidamos novamente toda a população de Presidente Dutra para estar, né, prestigiando esse evento. Domingo agora, dia 29, tá? A partir das 16h, lá na Praça Central, que é a Praça São Sebastião. Reforçamos também que o evento, ele é gratuito, só que a gente vai ter uma ação solidária em cima, que é a venda de cupons, de vários, né, brindes, na qual vai custar R$5,00. Para estar ajudando algumas crianças e atletas a participarem de campeonatos fora, tá? Então, convidamos a todos, vai ser um evento muito bacana, com aula de Zumba, com o professor Alessandro Lousado, com aula de aeróbica com o Jefferson, com aula de aerobox com o Thiago Mutante, aula de ludicidade com o professor Francisco Dias, do Colégio da Família, e diversos outros professores que estarão lá, juntamente com a gente, fazendo com que esse mês de setembro, o Dia do Educador Físico, ele fique na história e logo mais, posteriormente, sendo um sucesso, a gente vai fazer outras edições, sim.